Parashat Ha'azinu, penúltima parashat da Torá, famosa Shirat en nesta parashá, que está dita em forma de Shirat, escrita em forma de Shirat, como se fosse uma poesia. No Sefer Torá, inclusive, está escrito em forma poética, se escreve diferente. De qualquer modo, a Torá Moshe Rabbeinu começa dizendo a azino, a shamayim ve'aretz osan o céu e a terra... E a Hamim, a Shem, Moshe Rabenu colocou... O céu e a terra como testemunhas... Dizendo... Assim como o céu e a terra... São... Estão sempre... E nunca mudam sua... Sua atitude... E eles são fiéis... Testemunhas do que eu estou dizendo aqui... Que se vocês não vão se... Bueno, como continua pela, já dizendo, a Pelachá dizendo... Moshe Rabenu adverte o povo novamente... Conta um pouco da história inclusive, de acordo a explicação do Rashi, já vem e cita, inclusive, a geração do dilúvio, a geração do Dorapalakai, etc. Mas tem um versículo que chama a atenção e diz assim, no versículo 5, Shihet lo. o pecador, ele peca para ele, quer dizer, ele estraga, ele se auto-prejudica. Lo banav mumam. Quer dizer, não é para Shem. Vou explicar conforme a Rashi primeiro. Lo banav mumam significa Hashem, nós seremos filhos para Hashem. Mas o fato de a gente pecar, a gente perde essa característica. O fato de a conduta ser errada, é o defeito de vocês. Assim Moshé está advertindo com a explicação do Rashi, mas o Kliakar ele vai em outro sentido, ele diz assim, traz o Midrash, que diz o seguinte, Istaklub ha-shamayim shebarat, li cham Olhem e observem o céu que eu criei, diz Hashem, para servi-los. Talvez mudaram a sua medida. Talvez o seu ficou de cor vermelha. Talvez o seu ficou de cor verde. O seu sempre a mesma cor, sempre a mesma situação. Esses foram criados e não têm nem recompensa nem punição. E eles não mudam. E eles não têm problema da descendência. Vocês, que vocês. Vocês têm recompensa e têm também punição. E vocês têm como consequência seus filhos. Então quando o versículo diz, lo significa que vocês não levam em consideração, inclusive os filhos, porque a má conduta de vocês prejudica não apenas vocês, prejudica também os seus filhos. Cada pai de família tem essa responsabilidade. Cada pai de família tem essa responsabilidade por a continuidade de seus filhos dentro do caminho da Torá e da Mitzvot. É fácil perceber e dizer: bom, a pessoa diz, eu, minha conduta, mas você é responsável pelos seus filhos. E mesmo que você não se preocupa por si, mas preocupe-se por seus filhos, que eles não saiam do caminho da Torá. E isto que Moshé está advertindo de acordo ou a explicação do Criacar. O que nos ensina, principalmente agora, esse Shabbat azinu é perashat, Shabbat Shuva, não? também. E, e que o momento de reflexão, a parte, é o momento de reflexão do ano, o tempo de reflexão, a série de Shuva, Shabbat especial, Shabbat Shuva. E isso nos indica que. A gente tem que ter essa responsabilidade em relação, se não a nós, pelo menos em relação a nossos filhos, que estejam no caminho da Torá. Como se faz isso? Você sabe já como se faz isso. Só que a preguiça, a pressão social, deixa a pessoa quieta e ele não gosta de mudar. Mas tome essa atitude, agora é o um momento de mudança momento de mudança, e neste Kippur você receba sobre si, que vai mudar, nesses dias de Sede de Metshová em Kippur, que você daqui para frente vai mudar, por sua causa, por sua razão, mas também e principalmente por seus filhos. Shabbat shalom.